Rapaziada, mais um vídeo top começando. Deixa o seu like aí que eu sei que você vai curtir. Veja até o final que ele tá muito bom. Demorou? Bora pro vídeo. Ave Maria. Primeira batalha do ano, contra o Samuel Tapanguano. Os caras te chamaram, cê chegou atrasado. Uma hora e meia pra fazer o delineado. Pega a Samuel, tirou o queda o anel. Eu tô até ligado, meu mano, eu vou te amassar. Agora seu cabelinho, o Johnny vai despentear. Improvisado, e tu até falou que eu cheguei atrasado. É, eu fiz uma hora de delineado na trilha sonora. Cê não fica bonito nem com 10 horas de delineado. Cê chega na praça e você acha que vai fazer o talento de graça. Foi difícil de entrar na roda, pois sou MC. Pra você é o contrário, o difícil é de sair. Difícil de sair, meu mano, essa é a questão. Porque só sonho daqui se eu saio campeão. Eu sou de olho só caminho. Foi bom que demorou, mas vai embora rapidinho. Você vai... Caralho! Vai ganhar a folhinha, o pior dos MC. Você é campeão do título, né, meu parceiro? É o Johnny, o pior MC do Rio de Janeiro. Johnny te bate, depois te monta. Veja como o Johnny já te desmonta. Ô babaca do caralho, folhinha tá que porra. Eu amo, né, folhinha de batalha, é a que paga as contas. É que paga... Tá porra! Eu te bato e não vou pagar a sua. Você fala demais, eu faço a rima míngua. Hoje a folhinha vai ser eu cortando a tua língua. Sei que não vai pagar a minha. Vai pagar a minha, paga nem as contas da sua casa. Tá porra! Criança sustentada pela mão. Por isso hoje você morre. O que que você quer peitar e fazer do meu corre? Por isso tua saga não continua. Ele falou da vida do Xamu, por que não vai cuidar da tua? Que isso, mano? Vai tomar no cu, caralho. Você é um merda, não paga minhas contas. Tamo junto. Deus abençoe, viu? É nóis. Sai de qualquer coisa, ô. Vai brotar, mas... Não. Depois? Fechou. Só depois nós voltamos aí. Segundo round. Seu filho da puta, vai tomar no seu... Caralho, os caras quebram, hein, mano? Porra! Eu ia ficar mó nervoso, eu ia... Vai pra... Meu lema é rimar. Caralho, esse cara é muito pé no chão, irmão. Se deixar entrar na mente, já era. Certinho no beat, família. Sem contar. Ei! Então deixa que eu rimo, mostro como funciona. Por isso que eu faço verso que é desse jeito. É, você não aprendeu ainda que a cultura do hip hop gira em torno de respeito. Sendo que você tá desmerecendo a minha rima, por isso a saga não continua. Então você vai pagar as contas dentro de casa e quando você sair, o chamo te cobra na rua. É, tá embaixo do meu pé porque não sabe fazer verso. Porque você não tem flow, você até tentou, mas foi bem perverso. Cê tá de deboche, cê tá de deboche. O Johnny paga as contas da casa dele, trabalhando dobrado, invejando o Orochi. Você precisa citar o meu rival, pra não tomar um tchulala. Pela sua cara de babaca, hoje você vai tomar um pau. Então faz assim, ô Samuel. Eu faço flow, meu mano, tá ligado que agora? Para de caçar esse seu flow cansado, vai contigo agora embora. Você falou da minha vida, eu falei da sua. Então respeita não ficar de zoa. Fala comigo quando virar sujeito homem e parar de ser bancado pela sua coroa. Caralho, forte, hein, mano? A cultura de respeito.
mas tem que respeitar pra ser respeitado. Cultura de homem. É, cultura de homem. Ok. Não, por isso que agora eu vou rimando com a fé. Jay, a cultura não é só pra homem, a cultura é hip hop e ela é pra quem quiser. Eita porra! O Johnny pega as contas da mãe. Isso que você fala com o pai. Por isso no verso você não foi foda. O que adianta pagar as contas das mulheres dentro da sua casa? Você é machista quando você chega na roda. Você tem como provar? Eu sou cabuloso, eu sou machista na roda. Então faz assim, você tem que provar a caminhada. Se não sabe o que é pescoço. Caralho. Todo mundo, mas também não é assim, então se ajeita. É pra homem, mulher, é pra bi, mas tem que chegar, então é pra quem respeita. Ué, deixa que eu chamo o Fenverso, né, trilha sonora? JJJ, é pra quem respeita, então Johnny, a porta aberta, você pode sair fora, né? Não é coa, por isso que eu faço, minha rima aqui é muito boa. Você quer que eu prove, só assistir a live, ou então perguntar pra essas 300 pessoas. Pergunta aí pra 300 pessoas, e agora você sabe que minha rima dispara. Falta de respeito é você falar que eu não respeito querendo falar isso na minha cara. 10 anos de corre, caralho. 10 anos de corre, caralho, criança panguano. 10 anos de corre, eu tava fazendo rima e tu ainda tava mamando. Que isso? Que isso? Que isso? Vai com calma, irmão. Caralho, caralho, caralho. De corre, gritando na minha cara, achando que você vai chegar nos 11, né? E você falou de família, tem 10 anos de corre, vai se fuder. Se você gritar de novo na minha cara, você nem vai ver o teu filho crescer. Tá, porra! Caralho, calma! Vai brigar! Aqui foi com ué. Do nada. Eu quero que você. Ué, você veio? Como é que você tá? Tá joia? Fica à vontade aí. Tá mamando aqui. Caralho, mano. Mano, posso não entender nada, tá, galera? Vou fazer um comentário aqui de quem não entende nada. Porém, o Johnny, ele já tá nisso tem muito tempo, mano. Eu já vi esse cara na internet diversas vezes, tá ligado? Ele tem um bagulho de react, ele tem altas paradas. Pra esse Samuel aqui chegar na frente dele e amassar do jeito que ele tá amassando aqui, esse moleque é pico. Dezessete anos de idade, mano. 17 anos de idade ele tem, mano. Que isso? Tem que ter. Nossa, já vi que o Johnny. Vai dar geral!
Isso, ei, e joga a sua mão pro alto e bota com a celeira. Bololô, bololô. E joga duas mãos pro alto e bota com a celeira. Bololô, bololô. Vem, vem, que isso, tô de cara, parceiro. Eu só pedi no terceiro round porque você quase tropeçou na caixa. Calma que eu não vou te bater porque eu sei que você é meio baixa. O bagulho é o seguinte, meu mano. Calma, você não vai apanhar. Sujeito homem enquanto a criança. Não precisa chamar o conselho tutelar. Sujeito homem contra criança. Agora o bagulho é assim. Engraçado, tá brabo. No round passado, isso aqui tava vindo pra cima de mim. Deixa eu botar no beat, deixa eu botar no beat. E depois você falou que eu tava tropeçando e achar que eu tenho essa malícia. Se não é atitude de sujeito homem, de honesta atitude é só da polícia. Pode crer, meu mano. Tá ligado, de polícia você conhece bastante. Com esse rostinho você toma muito enquadro. Caralho, ele tá ficando puto. Fica tranquilo, parceiro. Do enquadro você tá salvo. Até porque, como diz Emicida, é a pele alva e a pele alfa. Não é pele. Por isso que eu faço a rima que se prepara. É, o Johnny apanhando pro preto de pele clara aqui. O Johnny tomou enquadro. Todo mundo viu que era um fantoche. Uma carteira que não tinha grana e no outro bolso uma foto do Orochi. Desse jeito você apanha. Faz assim, você tem mais uma rima. Vê se fala dele de novo pra ver se você ganha. Mas você sabe que no freestyle a minha rima é rara. Enquanto você fala do Orochi, eu tô vivendo só uma vida cara. Mio. Aí, Mio. Sua rima, mano, ela é repetida. Vida, cara, você é duas caras. Duas cada ele perde a vida. Só que você é cara de pau. Por isso que nunca foi do gueto. Vai, Pinóquio, eu sou mentiroso. Correndo lá pro braço do Gepeto. Eu vou pro braço do Gepeto. Não, meu pai era G, mas era preto. Mas fica tranquilo que eu agora te amasso porque eu sou do gueto. Ei, Samuel, pelo amor de Deus, vai te tomar no teu cu. Quer falar de gueto por quê? Quem é que você conhece gueto? Você é criado no Rio Grande do Sul. Que eu vim de trela, não importa o estado que eu nasci. Tem que respeitar é qualquer favela. Sendo que você falou do teu pai, então demorou, vai tomar no cu. Minha mãe é preta, ela me respeita e tem mais cultura no sangue que tu. Caralho, mano. Que isso, mano? Que isso, mano? Pau quebra, parceiro.